pique petrolífero, a extração for fracking não salvará os Estados Unidos da derrocada. O pico de Hubbert, que muitos preferem ignorar, manifesta-se sempre. Uma nota rápida sobre a posição em relação à crise terminal na produção global de petróleo. Alerta, a teoria do pico petrolífero está indo bem, afiando suas garras, preparadas para dar uma grande mordida pelo flanco. Por que todo mundo não está correndo com os cabelos em chamas por causa disso? Pergunta. Talvez algumas pessoas importantes estejam usando os óculos mostrados acima, não tenho explicação melhor, desculpa. Para recapitular, o pico petrolífero veio e se foi em 2005, causando um pico no preço do petróleo, seguido pelo colapso financeiro em 2008. Mas então uma coisa estranha aconteceu: a mancha de óleo de xisto dos Estados Unidos começou a crescer, crescer e crescer, causando perdas de produção em outros lugares, etc. Mas agora esse crescimento estagnou. Os Estados Unidos ainda produzem prodigiosos 12,3 milhões de barris por dia, tornando-se um líder mundial. Já não há muito crescimento, apenas 100 mil barris por dia desde o início deste ano. E isto, apesar dos preços muito atraentes do petróleo. O gráfico a seguir mostra que a contagem de plataforma de petróleo que é necessária para sustentar, não importa crescer a produção, dada a rápida taxa de esgotamento dos poços de xisto, está mostrando um declínio lento, mas aparentemente inexorável, sem se deixar bater. Abater por quaisquer flutuações positivas no preço de petróleo. As autoridades americanas têm reclamado amargamente sobre os cortes voluntários de produção da Rússia e da Arábia Saudita, porque um líder mundial na produção de petróleo acharia adequado reclamar que a participação de mercado de seus concorrentes está diminuindo, pergunta. Isso porque 12,3 milhões de barris por dia não são suficientes para isso. Os Estados Unidos também são importadores líquidos de petróleo de cerca de 2,7 milhões de barris por dia, com base no número de 2022, e sem contar suas importações de diesel, gasolina e outros refinados. Além do mais, como mostra o gráfico a seguir, o governo dos Estados Unidos também massacrou sua reserva estratégica de petróleo, um movimento inexplicável, visto que os Estados Unidos não estão em guerra e não há grandes interrupções de fornecimento. O que podemos deduzir de tudo isso? Pergunta. Apesar dos preços relativamente altos do petróleo, a produção de petróleo nos Estados Unidos está estagnada e o número de sondas de perfuração está diminuindo. O óleo de xisto também atingiu um plateau, dado que os declínios anuais de produção de um poço típico de óleo de xisto são algo como um terço, em números muito aproximados. Esse plateau se estenderá por meses e anos, mas certamente não décadas. Aparentemente, o custo de perfuração nos Estados Unidos aumenta significativamente por causa da inflação, taxa de juros mais altas e falta de investidores também estão dificultando novos financiamentos e investimentos. Amarga reclamação sobre os cortes de produção sauditas e russo faz com que a relutância dos Estados Unidos em compensá-los pareça tola. Um palpite razoável é que eles não vão porque não podem. O massacre da reserva estratégica de petróleo parece um movimento bastante desesperado de Biden e seu coro de Bidenetes e vocalistas de apoio. A piada, depois de mim, dilúvio, vem à mente. Um líder do mundo livre que está a uma queda de valha pode não se importar tanto com o futuro de sua terra arruinada. Embora ainda haja um pouco de crescimento de produção da mancha de petróleo, 400 mil barris por dia desde esse período do ano passado, observadores atentos conseguiram discernir que a maior parte veio de poços já perfurados em anos anteriores, mas deixados incompletos. O estoque de tais poços está agora em grande parte esgotado. A estranha disposição dos sauditas de introduzir cortes voluntários na produção mostra que eles tampouco têm a capacidade de aumentar a produção. O mesmo vale para a Rússia, exceto que a Rússia tem petróleo suficiente para se abastecer por muitas décadas e não é tão dependente das receitas de exportação de petróleo quanto a Arábia Saudita. É claro que é muito bom que os compradores estrangeiros de petróleo permitam que a Rússia mantenha orçamentos equilibrados com uma taxa fixa de 3%. Os comerciantes de petróleo e especialistas em energia nos Estados Unidos estão ignorando firmemente essas realidades indesejadas. Talvez por causa dos efeitos dos óculos de proteção especiais mostrados acima. Uma olhada superficial nas suas análises de especialista mostra um interesse doentio da China. Talvez eles devam olhar para baixo e tentar descobrir o que vai segurar as suas próprias calças daqui a alguns anos. E depois aos europeus com sua máfia verde, onde cortejando moinhos de vento desde a última vez,
que alguém controlou e ainda fingiu que alguns ucranianos em um iate de lazer alugaram explodiu suas linhas vitais de gás. Diminua o zoom para uma visão de satélite da cena. Temos os Estados Unidos com 4,23% da população mundial consumindo 15 milhões de barris por dia de petróleo, de um total mundial de água em torno de 100 milhões de barris por dia. E aproximadamente metade desses 15 milhões, a porção de xisto está programada para desaparecer ao longo dos próximos anos. Em média, o mundo pode não estar indo tão mal quanto ao petróleo, mas há um paciente em particular na enfermaria do Pico Petrolífero, cujo prognóstico é bastante desesperador. Você consegue descobrir qual paciente é esse? O Dmitry Orlov, escritor russo. Que Pico Petrolífero, a extração for frente, não salvará os Estados Unidos da derrocata. O Pico de Herbert, que muitos preferem ignorar, manifesta-se sempre.